Dinheiro. Chega. Cash. Chega. Money. Vai, faz assim, ó. Nica. Você pedia Nica pra sua avó quando você era pequena? Não. Eu pedia Nica pra minha avó. Você é antiguinha, hein, filha? Sim. Eu mandava fazer o Pix. Faz aí, vó. Pix. É, sim. Faz mandava o Pix. Sim. Ela achava que Pix era, ó, uma palmada. Pix é o pé na floresta, seu guri sem vergonha. Vamos lá, então, gente. Vamos. Bora. Boa sorte. Coloque o computador para processar, porque vem aí mais um sorteio da promoção Só Anda Pé. Quem será, Israel? Atenção. Boa! Márcia Regina da Silva, da Vila Piloto 2. Olha, e ela comprou aí lá na Campos Imobiliária. Olha, cliente da Campos. Campos Imobiliária. Até a imobiliária está participando. Márcia da Vila Piloto 2. Márcia da Vila. Atenção! Atenção, alguém Márcia que conhece da Vila a Márcia. Piloto 2. Márcia Regina da Silva. Pode falar para ela aí que ela acaba de ganhar R$500. R$500. Terça-feira, Márcia, você aqui com a gente recebendo essa grana que eu Muito vou trazer bem. E o Israel vai querer levar para ele. Certeza. Sempre assim, né, Israel? Só para passar o cheirinho. Enfim, minha amiga Mari. Meu amigo Israel. Terminamos. Mais uma semana. Mais uma semana, hein? Passou, ó. É verdade. Gente, é verdade, Israel. Passou. Essa semana voou. Um ótimo final de semana pra vocês. Juízo, aproveite, descanse, brinque, pule. Porque na segunda-feira, que já é praticamente... Ali. Ali? Logo ali. Estaremos de volta.